Vai! Cara, tá com saliência pra cima da Mariana, filha da puta. Essa médica, ela é maravilhosa. Se você quiser, depois eu te passo o contato. Deixa eu ver se você tá precisando. Ah, você tá muito bem, você tá muito bem. Eu tava com tanta saudade de você. Tanta coisa acontecendo na sua vida, né? Ficou, né? Ô, Mariana! Vamos pra casa. Leva seu amiguinho também, chama ele. Tô subindo. Mas ele vai gostar de você. Ele é muito legal, eu tenho certeza que ele vai gostar de você. Vamos lá? Vamos lá. Vocês tinham que ter! Vocês tinham que ter o que vocês mereciam, meu amor! Ah, eu te amei tanto, tanto! Te amei tanto! Esse canalha! Olha isso! Olha isso! Amor! Vocês estão descansando! Vocês estão descansando! Vocês estão descansando! Vocês querem descansar! Vocês não querem descansar juntos? A gente vai! A gente vai descansar junto! A gente vai! A gente vai descansar junto, meu amor! Se preocupe! Se preocupe! Eu vou te amar pra sempre! Eu vou te amar pra sempre! A gente vai ficar junto!